estamos aqui em Salvador com uma expectativa muito alta sobre o evento, porque é uma cidade muito interessante dentro do circuito de palestras, de eventos que temos aí no ano. E o Plug Stars para a gente é um evento muito importante, principalmente para mobilizar e trazer à tona aqui no mercado discussões importantes sobre a comunicação digital. O que sem dúvida nenhuma é um dos assuntos mais palpitantes da área da comunicação. Então para a gente é um prazer receber o Plug Stars aqui. Mais uma vez eu consegui trazer aqui para Salvador uma palestra bem legal, interativa, trabalho sempre nisso, em trabalhar com público-alvo universitário, então gera um conteúdo bem legal, assim, mais focado em interação, uma palestra mais divertida, mais dinâmica. Como voluntário você troca uma ideia diretamente com os palestrantes, você conversa com eles, você prepara o ambiente, você articula as perguntas que vão ser questionadas, você ouve os participantes diretamente, né, do Plugstars. E também trocar experiências, acredito que os próprios participantes também devem ter muito a contribuir nesse grande bate-papo que vai ser esse evento hoje. Você vê que o auditório estava cheio, né? Então, e as pessoas, você percebe pelo olhar das pessoas que elas estavam participando, estavam achando legal a interação com a gente também. Então, nesse sentido, também é um ponto muito positivo o evento. E é um bate-papo que atrai, né? Não é aquela coisa fechada, dura, uma coisa que, né, as pessoas participam e tal. Acredito que todo mundo vai sair daqui com, pelo menos, ou sabendo um pouquinho mais, ou pelo menos também refletindo um pouco mais sobre o que fazem no dia a dia. Se você encontrar um evento que reúna tanta informação produtiva para o pessoal que está estudando, para o pessoal que tem a iniciativa de trabalhar, quer seja na área de publicidade, na área de jornalismo ou até mesmo com a internet. Eu queria ter tido isso quando estava na faculdade e tal. Eu acho maneiro o contato e tal, muita gente tem muita pergunta para fazer e nem sempre a gente está disponível assim, para responder, tirar as dúvidas. É uma vivência que a gente não tem na faculdade e eles trazem para a gente uma visão ampla do mercado publicitário, o que está acontecendo e o que é tendência no momento. Participar do evento Plug Stars no Ar, para mim é bastante gratificante, até para inserir no meu currículo. E está sendo uma experiência maravilhosa, organização 10, apoio 10, tudo 10. Na Unijorge adorei o evento, a interação com o pessoal foi muito, rendeu bastante, aprendi muito aqui. Espero voltar mais vezes para eventos desse tipo aqui em Salvador. Queria parabenizar todo mundo, a organização, pô, lotado isso aqui, muito maneiro, várias palestras interessantes, trazendo bote gaiato, um monte de gente do setor, muito maneiro. Queria parabenizar para o Plug Stars, a organização, está tudo muito maneiro. E com certeza eles vão levar um grande aprendizado, porque a troca hoje foi muito intensa de informação e conhecimento. Acho que cumprimos a missão e bora para a próxima.